Então, galerinha, agora a gente vai definir aí, pessoal, as vinculações nodais aqui, por quê? Para que a gente defina a placa base, ainda ele tem que definir a qual tipo da vinculação dessa placa com a fundação, certo? Ou, né, com o elemento de metal que ela vai estar lá sobreposta. Então, no nosso caso aqui, tem que definir se vai ser um nó rotulado ou um nó engastado. Do mesmo jeito, a vinculação interna entre esses perfis aqui, né, ou seja, geralmente, para a conexão entre vigas pilar, se recomenda, né, um nó engastado, certo? Já uma ligação de viga com viga, se recomenda um nó rotulado, certo? Para evitar transferência de momentos. No caso das placas, pessoal, as placas elas são aparafusadas, né, sobre o perfil, certo? Lá na base, lá do perfil. No nosso caso aqui, a gente não consegue dispor esses parafusos aqui no CIP 3D, certo? A gente tem que fazer um detalhamento posterior aí, caso vocês queiram aí, né, para melhor apresentação, por exemplo, lá no teclado, beleza? Então, bora lá. Para fazer a vinculação, eu já vim aqui, ó, em nó, vinculação com o exterior, seleciono os quatro nós aqui, da placa, onde vai ficar a placa base. Botão direito, e podemos ter um engastamento, que vai impedir o deslocamento e rotação em qualquer direção. Também podemos ter, né, uma articulação, um apoio fixo, que vai impedir o deslocamento, né, em qualquer direção. A definição, pessoal, do tipo de vinculação, né, vai variar também o tipo de placa base que vem a ser utilizada, as suas dimensões, de acordo com os seus esforços e tudo mais. Certo? Tem vários outros tipos aqui que você pode observar posteriormente, certo? No nosso caso, eu defini aqui como nó engastado. Aceitar, definimos aqui. Certo? Isso aqui só aparece nesse modelo aqui de eixo, certo? Lá no modelo 3D, ele não aparece o nó, certo? Só aparece o modelo 3D. Para, no caso aqui da nossa gigas, a gente vai manter o nó engastado em relação aos pilares e vamos rotular esses dois nós aqui, que é o nó de viga a viga. Então, nó, vinculação interna, esses dois nós aqui, definir como nó articulado. Aceitar. E assim, pessoal, definimos aí as vinculações externas e internas dos perfis. Beleza? Até a nossa próxima aula.